got him. Aí, meu irmão, desliga essa música, Black, desce aqui. Desce aqui, rapaz, eu mandei você descer, rapaz. Meu irmão, me respeita, tá? Eu tô trabalhando me agora. Me respeita, você beijou meu namorado, você me respeitou? Deixa que eu faço ele descer. Então você volta. Tá maluco, moleque? Me larga, me solta que eu vou pegar esse cara. Que isso? Para, Fred, para. Eu vou te pegar, o seu bundão. Vem pegar, mano. Vem pegar. Estou roubando, tomando serlém pra lavar minha cueca, seu perra. Chega! Chega de confusão, acabou a festa, não tem mais festa nenhuma. Todo mundo pode ir embora. Você não fala comigo, seu idiota. Não fala comigo. Catarina. Pode colocar todo mundo pra fora. Calma. Catarina. Catarina. Relaxa, Fred. Amanhã eu vou falar com a sua irmã e vai ficar tudo tranquilo, cara. Só me arrependo de não ter arrebentado a cara daquele paraibinha. Aí, por mim a gente tinha encaçapado aqueles seguranças. Eles eram grandes, mas não eram dois, não. É claro que não eram dois, cara. Eram quatro, Franja. Tu vai onde, Fred? Ainda tem um assunto pra resolver aqui no clube. Falei mil vezes pro Eric não brigar, mas você sabe muito bem como é que ele é, né, Catarina? É, eu sei. Mas agora ele que não se atreva a abrir a boca pra falar comigo. Sabe, Catarina, eu te acho uma pessoa tão madura, tão sensata que... Apesar do Eric ser meu amigo, eu não consigo entender como vocês dois ainda namoram. Namorávamos. Não namoramos mais. Bem, isso me deixa um pouco mais à vontade pra te dizer que eu... Te dizer que eu sempre te achei linda, que se você me desse uma chance, olha, eu podia te... Olha só, Lúcio, você é um cara legal, tá? Eu gosto de você, mas assim, só pra não restar dúvida nenhuma, nem pro meu deserto eu te levaria. Olha, mas escuta, Lúcio, você é um cara legal, tá? Eu gosto de você, mas eu gostaria de continuar sendo sua amiga, tudo bem? Claro, Catarina. Nossa amizade não tá em questão, ela tá acima disso. Ótimo. Bom, deixa eu dispensar esse DJ de uma vez por todas, né? Vai lá. Fui. E aí, Fred? Pensei que você já tivesse ido embora. Não, ainda tem um assunto pra resolver. Com quem? Com a futura mãe do seu filho? Não, com outra pessoa. E olha lá, não é com aquele lá que você tem um assunto pra resolver? Gente, que legal isso aqui. O que isso aqui faz, não, hein? Olha, se fosse por mim, eu chamava você pra animar todas as festas da gente. Eu adorei seus mashups, seus remixes. Adorei tudo que você fez. Obrigado. Mas pelo jeito, o gosto da Catarina é meio diferente do meu. Tchauzinho. Bom, vamos acertar seu pagamento. Nós precisamos ter uma conversinha mesmo. Só eu e você. Nem sei se eu devia aceitar o dinheiro todo, né? Afinal, a festa mal começou, já terminou. Não foi culpa sua. De qualquer forma, desculpa, tá? Tudo bem. Escuta, cadê teu irmão nervosinho, hein? Boa pergunta. Catarina, aconteceu um acidente com o Fred. Acidente? Vou meter bola nesse cara, meu irmão! Fred! O que você fez com meu irmão?